celebrarmos com todo carinho, primeiramente Jesus Cristo, e neste dia, nesta solenidade, recordar também da Beata Catarina. Mas temos aqui somente o quadro e a relíquia de Catarina. Por isso, eu vou pedir para se juntar aquele cenário bonito, a irmã Ângela. Pode dar, irmã. Isso, peguei surpresa, né? Bom. Vem também a irmã Tereza, irmã Dilza. Isso, fique aqui. Cadê a Dilza? Sente aqui no degrau, vocês são novas, com força de vida. Pode sentar ali. Sem nenhum problema. Pois bem, convidei as três irmãs para ficarem perto da fundadora, porque nesse momento é interessante, e nós estamos fazendo esse processo na terça, na quarta, na quinta, na sexta, olhando para o quadro e olhando para a relíquia, trazer para a nossa vida esta mulher. Hoje, como é a festa, é a coroação, digamos assim, o fechamento desse tempo em que nós estamos celebrando, nada mais justo de convidar as irmãs para formar o cenário da graça. Tá? Formar o cenário daquela que um dia foi chamada, daquela que um dia sentiu o apelo de Deus, daquela que um dia colocou em exercício a vontade de Deus, aquela que em um determinado momento fez a experiência da morte, ressurreição, está no céu, porém deixou seguidoras. Por isso que eu estou dizendo que nós estamos formando então no altar de Deus o cenário. Pois bem, eu recebi da irmã Ângela esses folhetos e achei interessante algumas coisas e vou ressaltar. Três irmãs, as três que estão aqui conosco, as três que estão aí trabalhando junto à criança, elas que estão junto com a juventude, elas que estão junto com os adolescentes, com os adultos, enfim. Elas que estão aí em nossa paróquia, doando a própria vida. Tendo o escrito da Beata, eu gostaria de ressaltar três momentos importantes. O primeiro momento eu vou entregar à irmã Ângela. Né? São palavras, irmãos. Tá bom? Pode deixar o papelinho de lado, que a senhora não vai colar, não. Tá bom? O primeiro momento, ou seja, a irmã Ângela vai trazer para nós doação de si e coração vigilante. Doação de si e coração vigilante. Olhando para a irmã Ângela, nós temos então a doação e o coração. Olhando para a irmã Tereza, nós vamos ter, dentro do escrito, eu ressaltei, Catarina tinha uma séria, ou seja, ela era realmente séria em uma preparação. Então, seriedade na preparação. Depois, terceiro, fica com a irmã Dilza, que chegou agora para estar conosco. Ela vai ser para nós a palavra dedicação. Tá? Dedicação. E diante dessas três palavras, nós podemos refletir, trazendo no primeiro encontro que nós tivemos, a abertura, a palavra santidade. Nós não podemos esquecer esta palavra em nossa vida, em nossa caminhada. Frente a uma realidade, exige uma sabedoria imensa. Deixar algo para assumir uma vocação
vai exigir de cada um de nós este encontro pessoal com Deus. Catarina foi entendendo isso na própria vida. Catarina foi colocando na prática da vida esta realidade de entender a própria vocação, colocar em ação, se doando às meninas. Então, olhando esta palavra doação, ela vem trazendo com todo carinho esta questão do coração. A pessoa se entrega, a pessoa coloca a sua própria vida quando ela sente no coração esse desejo. Pois bem, muitas pessoas dizem: nossa, aquela pessoa parece que tem um coração duro, tem um coração trancado, fechado, aquela pessoa tem um coração gelado. Nós já escutamos essas palavras? Ou até mesmo nós já falamos essas palavras de uma outra pessoa? Pois bem, podemos voltar para a nossa vida e olhar com todo carinho o nosso coração. Neste momento, o seu coração, o meu coração, o coração da irmã Ângela, e recordar o coração da Beata. Então, se o nosso coração está fechado, se o nosso coração está entristecido, se o nosso coração somente tem pedras, nós não iremos viver a nossa vocação à santidade. Voltando à irmã, com certeza, em um determinado momento da vida, da história desta mulher, que ficou apaixonada por Jesus Cristo e foi apresentada para ela a Beata Catarina, com certeza, nos passos, ela foi vigilante, olhando o coração, e ela foi também olhando a doação. Doação, coração, dentro de uma fragilidade humana. Deus ama a fragilidade humana. Deus acolhe o pequeno, aquele que diz: eu errei e por isso eu vou entrar no processo de crescimento, de busca. E isso para nós não é diferente. Na primeira leitura que nós escolhemos, Deus escolheu o fraco para confundir o mundo. Então, Deus escolheu a nossa fraqueza, a nossa obediência, a nossa castidade. Faltou mais algum? Obediência, castidade e a nossa pobreza, falei, né? Ele escolheu esta fraqueza para confundir o mundo. Confundir o mundo. Deus dá a sabedoria àqueles a quem Ele escolhe. O mundo vai preferir os sábios, vai preferir os fortes. E neste momento, Catarina, na sua ação concreta, ela vai confundindo aqueles, porque ela está vivendo uma dedicação constante. Coloquemos para nós, irmã Edilza, como todas as outras, esta obra, esta casa, esta nossa casa, ela nasce para confundir o mundo. O mundo vai dizer para as nossas crianças: não precisam respeitar os pais. Este espaço que é de Deus, este espaço que tem o toque da Beata, esse espaço que tem o toque das irmãs, vai afirmar: não, devemos obediência aos nossos pais. O mundo vai dizer: jovens, para que viver em comunidade? O mundo aí fora oferece tantos prazeres. Venham,
este espaço sagrado, juntamente com a dedicação dessas irmãs e da comunidade, vai dizer: jovens, este espaço é de vocês. A santidade que vocês procuram, vocês vão encontrar aqui. O mundo vai dizer aos adultos, a todos nós: para que viver em comunidade? Para que viver em família? Para que levar a palavra de Deus? Vocês estão perdendo tempo. Esta nossa casa, em uma dedicação, vai dizer: Jesus escolheu pessoas para formar o seu pequeno grupo. No Salmo, nós falamos da esperança no Senhor. Catarina teve esperança. Esperança de ver a sua família nascer. Catarina teve a esperança de ter as suas constituições aprovadas. Catarina teve a esperança de acolher sempre mais as meninas. Catarina viveu na dimensão do amor de Deus. Para essas três irmãs que convivem conosco, estão aí trabalhando conosco, tenham a esperança que a vida religiosa consagrada é força. Então, a nossa vida de consagrados tem uma força. Temos a esperança das vocações. Catarina foi cativando, como também as cativou, e com certeza vai continuar cativando outras jovens para viverem este instituto. Temos a esperança no Senhor. Catarina teve, porque ela organizou bem os seus trabalhos. E nós sabemos, as irmãs que aqui estão, juntamente conosco, fazem o que podem, na graça, na alegria e na organização. Então, a esperança do trabalho. Catarina teve a esperança e por isso teve um encontro com Deus, o reino do nosso Deus. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Creio em Deus Pai.